Fala moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso curso de Arduino e na aula de hoje nós vamos montar a nossa mini estação meteorológica. Eu propus esse desafio para vocês na aula retrasada, onde nós temos que utilizar o display, o botão e o nosso sensor de umidade e temperatura. Eu já vou deixar aqui no card o link para essas aulas, onde nós falamos de botões, onde nós falamos do display, do sensor de temperatura, vai estar tudo aqui. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, eu peço que por favor você se inscreva, clique no sininho para não perder mais nenhum vídeo. É claro, ajuda a gente clicando no joinha e seguindo o nosso canal nas nossas redes sociais. Então agora, sem demora, vamos para a prática para a gente montar a nossa mini estação meteorológica que mede umidade, temperatura e mostra essas informações no display. É logo depois da vinheta, roda aí! Muito bem, pessoal, então vamos lá, vamos na resolução do nosso desafio da mini estação meteorológica usando o nosso sensor de umidade e temperatura, o display e o botão para poder mudar as informações exibidas ali no nosso display, ok? A questão do botão, eu vou utilizar a biblioteca que nós fizemos aqui no curso, a biblioteca BTN, lógico que vai estar junto do arquivo, junto do código aí do site para download, mas eu já disponibilizei essa biblioteca para vocês, tá certo? Eu vou deixar aqui no card o link para essa e também na descrição do vídeo para a aula onde nós aprendemos a trabalhar com essa biblioteca, onde nós construímos essa biblioteca inclusive. Bom, eu vou ser mais direto, certo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar também aqui no card as aulas do sensor de umidade e temperatura e do display que nós utilizamos com a interface I2C, certo? Tudo no card e na descrição do vídeo. Como nós já trabalhamos com esse conteúdo, eu vou ser mais direto aqui, vou ser um pouco mais rápido. Então vamos lá. Primeira coisa, vamos aos includes do nosso projeto. Então nós precisamos do include aqui para o nosso sensor de umidade e temperatura, então DHT.h, ok? Para a biblioteca. Nós precisamos aqui de um include para a nossa biblioteca de botões, include, que é a biblioteca btn.h, certo? E precisamos também de um include da biblioteca Liquid Crystal I2C.h. Ok, beleza, esses são os nossos includes, então para o sensor de umidade e temperatura, para a biblioteca de botão e para o display, para o nosso display. Agora nós podemos partir para os nossos defines, onde nós vamos definir pinos e tempo de leitura, certo? Então vamos lá, define aqui para o pino do DHT11, nós vamos ligar no pino 7, certo? Então pino DHT11 vai ser no pino 7, define o pino, então BTN pin, nós vamos ligar o botão no pino 3, e vamos colocar aqui um define também, TMP, certo? O tempo de leitura aqui, nós vamos colocar 2 segundos. Se quiser pode diminuir para 1 segundo e por aí vai. Deixa 2 segundos nesse tempo aqui mesmo, certo? Depois dos nossos defines, nós vamos à inicialização, à instanciação das classes. Nós precisamos instanciar um objeto da classe Liquid Crystal, nós precisamos instanciar um objeto da classe DHT e um objeto da classe BTN. Vamos lá? Então, Liquid, deixa eu copiar aqui, né? Ctrl C, Ctrl V, vamos chamar esse objeto de LCD. E aqui nós precisamos passar os parâmetros de configuração do nosso LCD. O endereço de memória vai ser o padrãozão aqui, 027, a pinagem 2104567 3 e o último parâmetro que é o positivo. Isso aqui porque nós estamos usando a interface I2C. Ok? Deixa eu só conferir aqui. 2104567 3 positivo. Então nós já vimos tudo isso aqui. Agora vamos criar um objeto da classe DHT. Então, DHT, vamos chamar de sensor DHT11, ok? E vamos criar, então, o objeto da classe BTN. Nós vamos chamar de BTN 1000, BTN, e nós vamos ligar o botão aqui no pino 3, nesse define aqui. Joia! Vamos criar também uma variável agora aqui, que vai ser o controle de tela. Nós vamos iniciar essa variável em 1. Nós vamos ter valor, possíveis valores para ela vai ser 1 e 0, e vai indicar qual tela nós queremos mostrar no nosso display. Se for tela 1, nós vamos definir como a tela de temperatura. Se for tela 0, vai ser a tela de umidade. Beleza? Joia! Nós precisamos de um caractere especial no nosso display. Então, nós também vimos isso aí. Eu vou deixar também, tá no card lá junto e na descrição do vídeo a aula que nós aprendemos a criar caracteres especiais para o display. Inclusive, eu até disponibilizei um pequeno aplicativo lá no site que ajuda a gente definir esse caractere especial. Certo? Que vai ser a bolinha ali do graus, 24 graus, 23 graus, 25 graus, 30 graus, aquela bolinha, aquele ozinho do grau. Então, nós vamos criar esse caractere aqui. Vamos lá, byte, vamos chamar ele de num, ok? É um vetor aqui de tamanho 8 e nós vamos definir as posições aqui. Então, 0B vai ser 00100. Se você não lembra, onde é 0, ele não vai mostrar lá no nosso dígito, né? Na área do nosso dígito. Onde é 1, é o pixelzinho que vai ficar aceso. Ok? Então, nós vamos criar uma bolinha aqui, né? Então, 0B. Esse aqui vai ser 01. Apagado, aceso, apagado, aceso, apagado. Ok? Joia. 0B. Esse aqui já vai ser igual ao primeiro, né? Apagado, apagado, aceso, apagado, apagado. Joia. E agora o resto vão ser todos apagados. Então, 0B, 0, 0, 0, 0, 0. Joia. E aqui são quantas linhas? 8 linhas, né? A cada dígito do nosso display. Então, veja bem, aqui a gente já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bem, então definimos aqui o nosso dígito, ponto e vírgula aqui no final. Agora nós já podemos ir para o nosso setup, o setup da nossa aplicação. Se a gente quiser imprimir na porta serial, vai ser o serial begin aqui, mas eu não quero imprimir no console, ok? Eu quero imprimir direto no nosso display. Primeira coisa, vamos configurar aqui um pin mode do nosso botão. Então, BTN pin. Nós vamos ligar ele aqui direto na porta, então input, pull up, ok. Vamos acionar o resistor interno de pull up, muito bem. Agora o LCD, vamos inicializar o nosso LCD, o tamanho que a gente está usando é o 16:2. Vamos acender aqui a nossa luz de fundo, então LCD backlight, ok, acendemos a luz de fundo. Agora vamos definir, criar o nosso caractere. Então, LCD, create, char, nós vamos definir como número 1, ok, esse caractere é o número 1, e é o caractere, aqui a variável, a gente passa a variável, né, tipo byte aqui, num, que nós definimos esse caractere. Muito bem. Podemos agora já dar um delay no TMP, não é isso? Nossa variável TMP de 2 segundos ali, para aguardar até que a leitura seja feita. E, na verdade, a gente nem precisa desse TMP aqui, né? Porque o meu código era outro aqui, porque a leitura nem está sendo feita aqui. Se a gente quiser fazer leitura e já fazer impressão no nosso display, nós podemos usar esse TMP aqui, mas ele não justifica, não. Não precisamos dele aqui, não. Podemos tirar esse TMP daqui. Inclusive, vamos deixar aquele time ali se a gente precisar dele, certo? Vamos ao loop. Como é que vai funcionar o nosso programa? Nós vamos ler o valor do nosso sensor, então do nosso objeto aqui, ó, sensor DHT11. Nós vamos chamar o método read11 e passar aqui o pino onde o nosso sensor vai estar ligado, que é o pino DHT11. Muito bem, fizemos a leitura do sensor. Agora nós temos que verificar se o botão foi clicado para a gente mudar o estado, mudar as informações da tela. Nós vamos precisar de duas funções aqui para poder manipular a tela, certo? Mas a gente já pode acionar aqui, ó, o BTN, método clique, certo? Que nós vamos passar aqui o nome da função que vai fazer essa mudança. Então, só para a gente lembrar aqui que nós precisamos aqui ainda passar a função que vai fazer a mudança da tela. Depois de clicado, o que nós vamos fazer? Nós precisamos imprimir os dados na tela, então nós ainda temos que criar essa função. Então, vamos já colocar aqui, ó, imprime, vamos chamar essa função de imprime dados, ok? E nós vamos passar para a função imprime dados a tela. Qual tela eu quero imprimir, se vai ser a tela 0 ou a tela 1, ok? Ainda lembrando que ainda não existe essa função, mas nós vamos criar logo, logo. Vamos dar aqui um delay bem curto aqui de 250, só para não ficar atualizando toda hora a leitura, certo, da temperatura, porque senão ele fica variando muito, né? Por exemplo, se ele deu 27... ele fica variando ali 27, 28, 27, 26, entendeu? Para não ficar variando muito, aqui a gente dá esse delay aqui. Bom, o que nós precisamos agora? Nós precisamos criar a função imprimir dados, certo? E criar também a função que vai fazer a mudança da tela. Vamos lá? Já vamos colocar aqui, ó. Vamos chamar essa função de muda tela, ok? Então nós precisamos criar agora a função muda tela e a função imprime dados. Vamos lá. A função muda tela, void muda tela, nós vamos fazer ela sem parâmetro, porque ela não vai receber nenhum parâmetro, e ela simplesmente vai fazer a mudança da tela. E como que ela vai fazer a mudança dessa tela? Ela precisa variar ali o valor da variável tela para 0 e 1. 0 e 1. E isso é muito fácil. Basta eu simplesmente falar que tela vai receber o seu valor negado. Se ele for 1, vai ser 0. Se ele for 0, vai ser 1. A gente já sabe fazer esse toggle aqui, certo? Então, tela recebe not tela. Se for 0, recebe 1. Se for 1, recebe 0. Então, já fiz esse toggle aqui. Ao pressionar o botão, nós temos que limpar o nosso LCD. Então, LCD clear. Ok? Limpamos a nossa tela. E temos que chamar agora a função imprime dados. Limpamos a tela, então nós temos que imprimir os dados, certo? Joia, muito bem. Beleza, agora nós precisamos criar a nossa função imprime dados. Então, void imprime dados, aqui ó, Ctrl C, Ctrl V. Precisamos passar aqui um parâmetro inteiro, que vai ser o número da tela, ok? Beleza, que vai estar entrando aqui na variável tela, né? Na chamada aqui da nossa do nosso método. O que vai ser aqui agora? Aqui vai ser efetivamente a impressão dos dados no nosso display. Então, se tela, isso aqui é a mesma coisa que eu falar, se t é igual a true ou t é igual a 1, tá certo? Caso o contrário, ou seja, se tela for igual a 1, que está vindo aqui, se for igual a true, ele imprime aqui. Se for igual a 0, que é igual a false, ele imprime aqui no else. Por isso que é fácil a gente trabalhar com o int 1, né? A gente fazer o toggle aí. É a mesma coisa de fazer ele booleano, true ou false, ou 0 e 1, tá certo? Beleza, então vamos lá. Vamos imprimir então a temperatura aqui se tela for igual a 1, não é isso? Então, lcd.home, vamos posicionar aqui no início do nosso LCD, certo? Opa! Aqui no início do nosso LCD, e vamos chamar aqui o método print. Então, lcd.print, e vamos escrever a palavra temperatura. Temperatura. Muito bem. Agora, vamos posicionar o nosso cursor aqui no final, né, após a palavra temperatura. Então, lcd.setCursor, setCursor. Ok? E qual que é a posição? Então, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, para dar um espacinho ali. Então, 13, 0, certo? Coluna 13, linha 0, Posicionamos o cursor lá e nós vamos agora imprimir a temperatura. Então, lcd.print, vamos imprimir aqui a informação que está vindo do nosso sensor. Então, aqui, ó, sensor, tá aqui, ponto, temperatura, ok? E eu quero 100 casas decimais, quero o valor inteiro ali, sem nenhuma casa decimal. Muito bem, deixa eu ver, temperatura, tá certo. Imprimimos a temperatura e vamos imprimir também aqui essa outra informação. Vamos dar um set cursor aqui, set cursor, passar ele aqui para, aliás, nós temos que imprimir a bolinha lá do grau, né? Então, na verdade, nós temos que passar o sensor lá, o cursor lá para o final, para a última linha aqui, 15, a última coluna da primeira linha, e imprimir daqui um LCD print do caractere, nosso caractere especial. Então, typecast aqui para byte, imprimir o caractere número 1. Beleza? Joia, agora vamos passar o cursor para baixo. Então, LCD 7 cursor, aqui nós vamos passar para baixo, coluna 0, linha 1, certo? E vamos dar novamente aqui um LCD print e imprimir o texto CFB Cursos. CFB Cursos. Muito bem. Joia, então imprimimos aqui a temperatura. Caso contrário, caso T venha com o valor 0, nós vamos imprimir a umidade. Então, nota que eu copiei tudo aqui e eu vou só trocar o texto para umidade. A posição agora é 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, coluna 9, linha 0. E ao invés de temperatura aqui, eu vou pedir umidade. Também sem nenhuma casa decimal. E a umidade é em porcentagem. Então, aqui na coluna 11, nós vamos imprimir aqui o caractere porcentagem. Ok? Passa para a linha de baixo e também imprime CFB Cursos. Então, tá aí, pessoal. Agora, vamos fazer só uma verificação aqui no nosso código para ver se está tudo certo, se não tem nenhum erro. Já vi aqui, compilação terminada. Nada de errado, nós vamos passar isso aqui para o nosso Arduino. Então, nós vamos lá para o Arduino ver a montagem do nosso... Eu já vou até fazer a transferência aqui, certo? Mas nós vamos lá ver a montagem que nós fizemos no nosso Arduino e ver o nosso projeto funcionando. Bora para o Arduino. Só uma pequena correção no nosso código aqui, pessoal. Aqui ó, na linha onde a gente imprime o caractere especial que a gente criou, não é o método print. Nesse caso aqui a gente usa o método write, beleza? Então é só essa correção aqui, só isso que ficou errado. Vamos fazer a transferência de novo do nosso programa e ver funcionando lá. Então agora vamos para o Arduino. Então, pessoal, olha só aqui a nossa montagem. Deixa eu mostrar a montagem aqui primeiro antes de mostrar funcionando ali. Nós temos aqui na nossa protoboard, deixa eu ajustar aqui, a conexão vindo aqui do 5 volts, aqui ó, do nosso 5 volts e do ground, esse vermelhinho e o preto, alimentando aqui a nossa protoboard, ok? Na linha ali do negativo e do positivo, que por sua vez alimenta aqui a nossa interface. Deixa eu pegar uma chave aqui. Aqui, ó, a nossa interface, certo? Nesse preto e vermelhinho aqui, ok? Também alimentando ali. A nossa interface também, I2C, ligada aqui, ó, no amarelo e no verde, nos pinos analógicos A4 e A5 aqui na nossa no nosso Arduino, ok? Temos a montagem aqui do nosso botão, então ligado aqui na linha do ground, na linha do negativo, o botão aqui nesse verdinho, tá vendo? Sendo ligado aqui no nosso Arduino na porta 3, na porta digital 3 ali, ok? Deixa eu ajustar a câmera aqui, ó, na porta digital 3, certo? Aqui nós temos o nosso sensor de umidade e temperatura, também sendo alimentados aqui ó, pelos 5 volts e o ground, que está vindo lá do Arduino, e a conexão do sinal, esse branquinho aqui, ó, ligado na nossa digital 7. Beleza? Aqui, ó, digital 7. Então, essa aqui é a nossa montagem de acordo com o nosso código. Então, notem aqui, deixa eu aproximar o botão aqui do display. Olha aqui, ó, a gente está vendo a informação da temperatura que está sendo retornada aqui do nosso sensor de umidade e temperatura. Então, quando a gente pressionar o botão, olha aqui, ó, vou pressionar o botão, ele vai mudar para leitura de umidade. Olha lá, umidade 41%. Pressionei o botão novamente, pressionei o botão, ele volta para a leitura da temperatura. Beleza? Então, nós vimos aqui que o nosso código já está funcionando. Novamente aqui, ó, pressionei, foi para a umidade, pressionei novamente, voltou para a temperatura. Então, tá aí o nosso projetinho da nossa mini estação meteorológica funcionando aí no nosso Arduino. Você que ainda não é inscrito no nosso canal, eu peço que, por favor, você se inscreva, clique no sininho para não perder mais nenhuma aula. É claro, ajuda a gente clicando no joinha e seguindo nosso canal nas nossas redes sociais. Vou ficando por aqui, até a próxima aula. Tchau, tchau.